Brigadeiro de leite ninho com coco ralado feito no micro-ondas. Meia caixinha de leite condensado, uma colher de margarina e uma colher de leite em pó. Levei ao micro-ondas por 1 minuto bem certinho. Dei uma mexidinha ali com a colher, já acrescentei 2 colheres bem cheias mais ou menos de coco ralado. Dei uma mexidinha, levei ao micro-ondas por 30 segundos e depois eu acrescentei meia caixinha de creme de leite. Dei uma misturadinha. Levei pra geladeira por mais ou menos 1 hora, gente. Não me aguentei, tive que comer logo após ele quente. É isso, gente. Curta, compartilha, comenta e já me segue para minhas receitas. Beijo! Aproveite e já me segue no Instagram.